18 de abril é o Dia Nacional do Livro Infantil. Para comemorar a data, crianças da tribo Kaingangue e alunos do Núcleo de Educação Infantil IP Amarelo encontraram-se para compartilhar suas histórias. Então, o nosso interesse não é que seja, fosse só crianças indígenas ou filhas dos docentes ou dos técnicos administrativos da universidade. É para ser várias etnias. E aqui elas estão bem representadas, elas têm as suas próprias culturas e convivendo no mesmo espaço. O nosso objetivo realmente é coletar essas histórias. A integração foi promovida pela Seção Sindical dos Docentes da UFSM, a SEDUFSM. O grupo de teatro Sacarrolhas apresentou uma história, criada a partir de experiências vividas por crianças indígenas. Bom, a princípio a ideia era fazer com que alguns dos índiozinhos contassem umas duas ou três histórias, né? Quando eu cheguei lá, eu percebi que eles são muito, muito tímidos, entende? As crianças não conversavam comigo, eu tentei interagir com eles, tentei trazer eles para perto, fazer perguntas. Então ficou um pouco difícil de fazer com que eles contassem as suas próprias histórias, que era a ideia inicial, né? E com os adultos foi muito legal, porque os adultos me contaram algumas histórias. Como eu não consegui extrair as histórias das crianças, eu acabei extraindo algumas histórias dos adultos. E os adultos me contaram algumas histórias sobre as crianças, né? Mais do que incentivar o contato entre diferentes etnias, o encontro foi uma maneira das crianças se conhecerem melhor, para que elas compreendam as diferenças culturais, sem criar estereótipos e preconceitos. Olha, a gente acha importante, sabe por quê? Não só para a comunidade indígena, que sofre muitas das vezes calúnias, perseguição e racismo, muitas das vezes. E por isso não acontecer desde cedo. Então essas crianças, que com certeza eu acho que vão crescer já sabendo nisso, que índio para eles não é só índio do mato que vive pelado, né? Quintes para eles agora é que essas crianças que estão vendo. Eu achei muito... Fiquei alegre até ver essas crianças trocando ideia, perguntando da vida das crianças, do que eles faziam, do que eles gostam, né? Qual a brincadeira que eles mais gostam, eu achei interessante até.